Uma equipe da Secretaria de Meio Ambiente do município, em parceria com o proprietário de um imóvel na rua J. Liba Wolff, realizou a poda de uma das figueiras mais antigas do município. Foi uma poda de emergência, né, porque ela estava com perigo para a sociedade que está embaixo, que ficava aqui, né, tirando as fotos, e muitos caminhoneiros, pode olhar que ficou ali, né. Ela estava os gás e a erva daninha tomando conta, né, caindo, apodrecendo, conforme tu está vendo aí. Eu tive que entrar com ordem judicial, porque o prefeito também disse que não poderia fazer por conta dele, sem um ordem de juiz, que essa figueira centenária, né? Aí a justiça, a promotoria liberou, né? Então, fizemos uma poda, menos de 20% que é liberado, só para cuidar da figueira, então, cuidar dela, preservar dela, né? Qual é o próximo passo agora? A gente vai tentar pedir a licença para fazer uma mureta de conservação nela, né? Mureta para o público vir aqui embaixo tomar chimarrão, usar ela, desfrutar dela. E o prefeito também disse que vai colocar um farolete em cima, a gente vai colocar um poste no meio dela ali, focando ela de cima para baixo, ficar um ponto turístico da cidade. Preservação da figueira, inclusive um espaço, liberar mais espaço, sabe? Mais espaço para o público vir tomar seu chimarrão, vir tirar foto, sabe? Não só o povo da cidade, como do outro da cidade vir quando frequenta o turista, né? Tirar essa erva danina, deixar ela limpa, preservar, né? O jeito que ela está aí vai ficar, pelo contrário, vai ficar melhor que ela está, né? Porque agora isso aqui vai ser tudo limpo. Vocês me cobram daí uns 2 meses, até o final do ano, o jeito que vai estar. Vou pedir até que alguém queira enfeitar ela para o Natal, se queira enfeitar, botar iluminação, porque a gente vai colocar um poste ali com um farolete focando de cima para baixo, né?